Almoçando, ó. Ramele já é cliente, né? Ali tá ali comendo, é? E aí a comida, o senhor que já conhece a comida, como que tá? Tá boa? Ó, pessoal, aqui está o pessoal almoçando. A Meire está ali, ó. Ah, enche o bucho, meu povo. Aproveita esse peixinho, essa comida caseira feita com amor e com carinho, tá bom? Enche o bucho. Só falta o seu Agenor sentar na mesa. Obrigada, viu? Bom dia, meu povo. Bom dia para vocês. A tia Nina, mais uma vez, está aqui na lagoa. Ela tá mostrando aqui para vocês, ó. Essa linda lagoa. Olha a tranquilidade, ó. Aí, Beto. Não é final de semana e tá essa paz aqui, ó. O Zé veio para conhecer a lagoa. Aí, Beto, viu? E a sua lagoa aqui, ó. Lagoa do Beto, gente. Um abraço, Beto, onde você estiver, meu filho. Vim Deus abençoe. Fazenda de água. Estamos aqui na sua lagoa, ó. Olha só, que linda lagoa, não, gente? Fique sossegado aí, Marcel, aí, ó, que eu tô tomando conta da sua fazenda aqui, ó. Ó, o Zé falou você ficar tranquilo aí, Marcel, ó, no estado de Alagoas, que ele vai cuidar da sua fazenda de água aqui, ó. Viu? Olha só, e da sua criação de peixe, Beto. Se fosse lá no Ceará, ia ganhar um dinheirinho, hein? Ai, meu povo, que linda lagoa aqui, ó, pra tomar banho, apropriada pra banho, ó. Tá vendo? Uma lagoa bem bacana. Trouxe aqui o Bruno vai dar um mergulho, ó. Não. Vai não? Não. Deixa de ser mole, já se molhou. Não, já molhou a roupa e já... É, agora você vai. Eu trouxe toalha. É. Você sabia que você ia falar? Ai, ia falar. Vai, mergulha aí. Eita, coisa boa, mergulho bom, ó. A água tá boa? Tá, a água é boa aqui, é uma delícia pra tomar banho, meu povo, aqui. É um lugar bacana, ó. Olha só. Tá muito bom, gente, aqui. Aí o Zé, vamos lá na lagoa, que você foi mais o Beto? Falei, vamos. Aí a gente veio. Uma linda lagoa aqui para tomar banho, curtir seu final de semana. Sabe, vocês que não conhecem, gente, Ilha Comprida, venham conhecer. Tem muita coisa boa aqui, viu? Para vocês conhecer, todos nós desfrutar gratuitamente, não paga nada, nada. É tudo gratuito, gente. Aqui em frente temos outra, né? Já tem um vídeo no canal, né? Dessa lagoa. E a tia Nena está aqui mais uma vez para estar mostrando para vocês. Dá pra ver a areia, ó. Tá vendo? Ó. Uma delícia. Agora vamos pra outra lagoa. Sem balançar aquilo lá, né? Deixa eu lavar meu pé aqui. Essa mata aqui, ó. Aqui é a mata aqui, ó. Que eu enchi meu pé de areia. Ela tá gostosa. Tá uma delícia a água. Tá quentinha. Tem espaço para tá ficando gente aqui, ó. Tá vendo que com os carros fazer teu churrasco. Final de ano deve ter lotado aqui, porque o pessoal veio para cá para aproveitar, né? Olha só o espaço que tem isso aqui. Agora eu vou estar mostrando a outra. O dito aqui, o dito, ó. Tomar um banho aqui nessa praia aqui, ó. Nossa, eu digo, pro senhor vir tomar um banho aqui, ó. Quando Deus permitir. Suas coisas, quando vier, vem aqui, ó. E dá um mergulho nessa água gostosa aqui, ó. É, muito boa a lagoa, muito boa. Tô comprando isso aqui, falou? Comprando com o quê, Zé? Isso aqui é de Deus, ninguém compra não. Isso aqui é do povo. Tô comprando a fazenda aqui, vou criar uns gado aí. Ah, vai. Entendeu? E vai criar gado. Agora vamos pra outra ali.
É uma gente em frente com a outra, né? É aquela que a tia Nena fala. Essa aqui é para banho. Aquela ali é funda, hein? Aquela ali é funda, é apropriado mais para pescaria, né? Tem muita traíra, peguei tanta traíra de Relagoa. Mentira, Zé, que você nunca veio aqui, Zé. Primeira vez que você tá vindo aí agora. Então, Zé. Para com isso. Peguei muita traíra aqui, ó. Ah, tá. Ah, tá. Aí esse caminho aqui, pessoal, me falaram que ele dá acesso ao rio Ribeira, tá? Diz que ele dá acesso ao rio de Ribeira, tem várias casas aqui pra dentro também, né? Aqui é a outra que eu já mostrei pra vocês em outros vídeos, então eu vou mostrar de novo. É. Olha, bastante árvore, né? Bastante pé de pau. Olha só, gente, a mansidão dessa lagoa também. Mas essa é mais para pescar, né? Só se for uma pessoa muito corajosa e que saiba nadar para tomar banho aqui. Porque ninguém sabe a profundidade dela, né, Zé? Olha. E é cheio de troncos, ó. Tá vendo? Ela é bem gigante também, ó. Bonita, hein? Muito bonita, né? Com canoa pra andar nela. É, com barco, gente. Pra andar aqui é tudo de bom, viu? Olha só. Mas então, ninguém se arrisca a tomar banho aqui. Não aconselho, não. Por quê? Subir a nadar tem que tomar. É, mas tem troncos, é. Bastante tronco aqui, ó. É, mas ninguém vai ralar no tronco, não. Vai andar direito aí, gente. Olha só. Ali, ela encheu muito que passou. É, porque choveu, né? Aí encheu bastante, tá bastante cheia as duas, né? Então, mas é isso, meu povo. Pessoal, se inscreve no canal Ângela Maria Ilha Comprida. Deixa teu joinha, compartilha com a tua família, tá bom? Muito obrigado vocês que chegaram agora no canal. Deus abençoe vocês, tá? Compartilha com a tua família. Para vocês que já estão, que Deus abençoe também. Muito obrigado por tudo. Pessoal, faz tua reserva lá em Lazeta e a Nena, tá? Faz tua reserva, faz teu pedido de alimentação, tá bom? Que a tia Nena trabalha com amor, com carinho. Estou aqui para estar recebendo vocês aqui nesse paraíso que é a Ilha Comprida, gente. Ó, ela encheu, ó. Que passou ali, ó. Que choveu, né? Olha aqui o silêncio, ó. Olha a paz que é esse lugar, gente. Olha só. Tranquilidade, ó. Tá vendo? A paz reina, gente. É, é aquele paraíso. Paraíso da tia Nena, que é a Ilha Comprida. E de todos vocês que gostaram da natureza, né? Quem não gosta, eu falo, não venha. É, pessoal, o caminho é fácil de vir. Várias pessoas que ficou lá em casa já vieram aqui esses dias. E a Nena, onde que é a lagoa? Informa, o pessoal vem. Aí, ensina direitinho. É, não tem como errar, meu povo. Não tem, não tem. E para quem quiser, também é o Rio Ribeira. Você vai pegar esse caminho aqui, ó. Que dá acesso ao Rio Ribeira. Segundo me falaram, né? É, e para vir lá para cá, pela beira-mar, só é vir direto. Não tem curva, não tem nada. Tá? Que tá calor. Que quero tomar um banho. Só é vinho, Vale do Ribeira, gente. Isso fora as cachoeiras, gente, que temos aqui. É aquela que eu falo, é lagoa, é o mar, é o rio, né? E cachoeira, se procurar, tem, né? O Vale do Ribeira só tem beleza, coisas boas para ser visto, gente. Para vocês que querem descansar, ó, é um abraço, tá? E vocês ficam com essa imagem linda aqui dessa lagoa. Olha só, imensidão de água. Olha a minha criação, entendeu? Ó, pessoal, estamos aqui na fazenda em Rúmalo. A fazenda dos búfalos. Então, meus búfalos aí, ó. Tá vendo? Nenhuma das fazendas do Zé de mentira. Aí é meu esses búfalos aí, ó. Olha só, mostrar pra vocês, né? Eu sei que já tem vídeo no canal dos búfalos, mas ó, olha só que monte, gente, ó. Olha só.
Muito búfalo, hein? Ó. Tem muito, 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 ó. Olha só. Para! Quanto búfalo, gente. Aí eu estou. Cheguei na minha fazenda. Aí estou aqui, vou filmar um pouquinho. Para mostrar para vocês. Se o Zé mentindo aqui do lado. Ó. Esses búfalos é tudo meu. Tá falando que é tudo dele. Tudo mentira, não tem nada dele aqui. Ó. Essa fazenda é minha. Mentira, tudo dele. Tchau. E a gente vamos achar mais. Vamos na outra fazenda. Né? Bonito peixe. Ó, pessoal, estou aqui na beira do rio, mais uma vez, na beira do rio Ribeira, tá? Com manjuba aqui, ó, R$7 o quilo da manjubinha, ó, fresquinha, meu povo, ó. O pessoal tá tirando a rede agora, ó. A manjubinha, R$7 o quilo. Olha só, a rede tá cheia ali de manjuba, ó. Vou mostrar aqui pra vocês, ó, a rede tá cheia. Olha o quanto de manjuba que tem ali na água, gente, ó. Eles estão tirando e já tá salhavadinho, ó. R$7 o quilo. R$7 o quilo, gente, ó. Da manjubinha fresquinha aqui na beira do rio. Você se quiser comer uma manjubinha, gente, fresca, fritinha. Olha só, procura a tia Nena, meu povo. Procura aqui a beira do rio, tá? Que compra manjubinha fresquinha, fresquinha. Olha só. Tem várias canoas aqui, ó. E tem também, pessoal, curimba. Traíra, caratilápia, né? É. Caratilápia, pacu, só é vocês procurarem a tia Nena, entra em contato com a tia Nena, vocês conhecem o peixe curimba, que é um peixe bom, típico do Nordeste, né? Nós temos aqui. E a traíra, meu povo, e a manjubinha, olha só, eu trago vocês aqui para estar comprando o peixe, gente, olha só, peixe fresquinho, tiradinho assim do rio, ó, olha que beleza. A Giovana não pode ver um posto de água, minha gente. Tá aqui, ó, no Rio Ribeira, dentro de um barco, ó. Olha só. Olha só as ideias dessa menina. E o pescador falou que é fundo, gente. Bem fundo. E é mesmo, porque ela não dá pé ali, ó. Olha só. Saia pra nós ir embora. Búfalo gigante, ó. Olha só. Olha, esse é tonelada, viu? De carne, ó. Olha a cara deles. Boa tarde, rapaz. Vocês estão bem? Hein? Eita, olha só a cara deles. Que bicho animal bonito, hein, gente? Olha só, muito lindo. É que a gente viemos tarde, gente, e eles estão tudo pastando, né? É bom quando vem de manhã para estar tirando leite, e aí a gente pega eles de pertinho. Olha só o tamanho da criança. E ali tem um gigante também dentro da lama. Aqui é a região do búfalo, gente. Aqui é onde a gente compra o leite para estar fazendo o nosso queijo. Pessoal, agora eu tô pertinho deles, ó. Olha só que lindo, ó. Boa tarde, meu povo. Olha só. Olha, pessoal. A carne desse bicho é boa, viu? Eu cheguei a comprar carne. O leite eu pego frequentemente pra tá fazendo queijo, tá? Olha só. Que animais lindos, gente, ó. Aqui na fazenda do búfalo, gente. Olha só. E ali tem mais preso, ó. Tá vendo? Eles recuam, tá vendo quando vem a gente, Bruno? Ó, eles não vêm pra cima, eles recuam. Ele que o trator tá é dele, ó. Só que não é, mentira vendi, dele. Vendi 3 búfalos e comprei esse trator. Entendeu? Tem a minha fazenda aqui, ó. Tudo mentira, gente. A fazenda não é nada dele. Fazenda ó. Dos outros. Estamos nas fazendas de búfalo, gente, ó. Quem trabalha, Deus ajuda. Você entendeu? Temos carne de porco fresquinha. Carne de porco fresca. R$18 ao quilo, ligou. Pediu só que vende acima de 10 quilos o porco. Ele ligou, ele mata o porco tratado, pessoal. Tá? Carne de porco fresquinho. E o leite também de búfalo, tá? Tá R$6 o litro. Olha pra cá. Todo dia tem leite, gente. Quem quiser o leite de búfalo fresquinho, fazer o queijo, fazer sua coalhada, fazer o seu doce de leite. Só é vir aqui, pessoal, nessa fazenda aqui, ó. No Rocio. Tá? Olha só. E o Zé aqui mentindo, fazendo. Ó. É louco. Você tá filmando? Não, tô não. Tô cega. Filma o trator meu.
E aqui, pessoal, onde fica os búfalos de manhã. De manhã isso aqui é cheio, cheio. Aqui tá tarde já. Aí eles estão tudo pastando. Filmar o quê, Zé? Mentira sua! Quem é mentira mesmo? Hã? Quem é o búfalo? Do trator ou aquele ali? É os dois. Ninguém sabe quem é mais o animal, quem é o bicho ou... Quem é o búfalo? É esse ou é esse? Esse aqui, ó. Aqui, ó. 22 búfalos com esse trator. Ah, tá. 22. Ai, menti lá no inferno. Na terra. Pai, quanto é que tá o leite do búfalo? Leite de búfalo tá R$8 o litro. Ó, mentira, é 6. E é bom esse leite, pai? É verdadeiro? O leite é bom, é igual manteiga. Forte pra caramba. Entendeu? Você sabe muito é mentir. Forte é só mentira. Quem planta colhe, né? Quem planta colhe. Ah, tá. Entendeu? Pois sim, desce daí. Ó. Olha, a pessoa se tratou, se manda com você e atropelar os búfalos ali. Aí eu quero ver, os búfalos estão na frente dele, deixa meu povo. Que eu vou olhar os outros gados que tem aí na fazenda aí. Olha, viu? Só. Olha. Ó, perturbado, viu? Deus me livre, guarde. Ó. E aí, Dito? Ó. Um beijo, Dito. Um abraço. Mentindo pra vocês, pro mundo inteiro. Alô, ele tá mentindo. Beleza, tô aqui, ó, na minha fazenda. Só se for. Se quiser vir aqui, venha um dia na minha fazenda comer um churrasco. Churrasco de búfala. Aqui tá vindo um rebanho. É que eu não posso andar rápido porque o celular treme muito, né? Beba, pula aí. A outra... Ui, tá mandando pular aqui. Olha que coisa linda, gente. Olha que rebanho lindo, ó. Olha só. Olha só que lindeza, gente. Ó. Eu vou aqui pro cantinho para pegar eles melhor, viu? Tá mostrando para vocês. Ó, que coisa fofa, ó. Eita, os bebezinhos, ó. Olha só que lindo. Ó. Eita, vem uns ali dentro da lama. Eles gostam de lama. Parece que tem umas prenhas também, ó. Olha só. Coisa linda, gente, ó. Eu acho bonito. Ó. Aquele cheiro de fazenda tá aqui. Ai. Vender uns aí porque tem muito, sabe? Um abraço, Simone, pra você, mulher, que é fazendeira aí em Goiás, ó. Olha que delícia, ó. Eita. Olha só, gente. Que tumulto de búfalo, ó. Olha só. Tudo gordo, ó. Porque aqui são bem alimentados, né, gente? Tem capim pra caramba aqui. Lugar que tem muito verde, né? Olha só. Tem rio pra eles tomar banho. A água aqui corre direto, gente. Olha só que lindo. Ó. Fala pra vocês se não é bonito. E os filhotinhos tá ali, ó. Tudo peludinho, ó. Olha só. Que bonitinho, ó. Olha. E a lama atolando, mas eles não estão nem aí, eles gostam de lama. Olha que rebanho bonito, gente, ó. Tá vendo que a porteira tá ali? Tem muita lama, não vou pra lá. Mas é muito lindo, viu? E o Zé aqui mentindo, fazendo... Ó, é louco. E é isso, meu povo. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.